Mais um vídeo aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a Mecânica Nunes, o seu canal da informação. Estamos aqui, beleza, galera, com esse Kia Sportage. O cliente reclama de barulhos e pensa num barulho que a suspensão traseira dessa Kia Sportage está fazendo. Lá na frente, que eu vou mostrar no vídeo já para você que vai acompanhar até o final para ajudar o canal, né? É quando você está manobrando, mas quando você freia, né? Mais para trás do que para frente de fato, para frente nem tanto. E nesse vídeo aí você vai descobrir hoje quais são os problemas crônicos dessa Kia Sportage, tanto atrás quanto na frente. E tome cuidado onde você leva seu carro, que o pessoal gosta de condenar tudo. Mas por quê? Porte do carro, né? Infelizmente ainda tem muita mecânica, né? Quebrando aqui um pouquinho da ética, que infelizmente vê o porte, a cara do cliente, condena e faz orçamento de acordo como tal. E nem sempre é tudo isso, e aí denigrem depois o carro dizendo que o carro não presta. Mas nada disso, coisas pequenas, simples, faz tanto barulho que você não tem nem ideia. Parece que tá acabando com o carro, parece que não tem amortecedor, não tem caixa de direção, e é simples e pequenas peças. Então fica com o vídeo aí, assista até o final, curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal e ative as notificações, ok? Mecânica Nunes agradece pela tamanha audiência e pelos 10 mil inscritos que o canal já alcançou até hoje, graças à sua audiência. São as buchas da bandeja, tá? Que quando você freia, você sente um toque, principalmente quando é para trás. Você, quando tá dando um ré, manobrando, e você freia, você vai sentir isso aqui, ó. Tá vendo? Para você ver essa folga, no elevador você não vai ver. Então tem que ser no chão mesmo, ou alguém manobrando, ou você usa o próprio cabo de força, aquele que a gente usa para soltar a porta da mocinética. Você faz esse esforço aqui, ó. Tá vendo? Ó. Olha essa folga, tá vendo? Vocês estão vendo, né? E se trata, né? Se trata desta bucha. Acho que vocês estão conseguindo ver aqui, certo? Totalmente estourada aqui, ó. Então é só a bucha da bandeja, no caso, a bucha traseira da bandeja dianteira de suspensão. Em alguns lugares também muito conhecido como balança, né? Certo? Ah, não, precisa trocar a balança inteira? Não. Só a bucha você pode trocar aí, ó, tá vendo? Compra uma original, da marca Axis, preferencialmente, se você encontrar. Tá vendo? Olha lá, estouradinha lá. Certo? Então mais uma dica aí pra você que tá com barulho na suspensão do seu Kia. Certo? A Mecânica Nunes aí tá te ajudando aí como diagnosticar, né, tais problemas e não ser enganado por aí quando chega em certas oficinas e os caras saem condenando os 4 amortecedores, os 4 kits, saem condenando tudo. Então, um barulho muito crônico desse carro é isso: as bieletas traseiras e as buchas da bandeja dianteira, no caso, a bucha traseira da bandeja dianteira, beleza? Então, mais uma dica aí pra vocês aí. Mais informação pro canal aí, galera, beleza? Tamo aí de novo aí, Mecânica Nunes, o seu canal da informação. Vamos lá. Kia Sportage, né? Kia Sportage aqui, chegou na oficina do Nunes. Um barulho infernal atrás, rapaz, pensa num barulho muito semelhante de pivô, sabe? Muita folga, axial, terminal, mancal de amortecedor, estourado, muito semelhante. Mas galera, se eu falar pra vocês que era uma simples bieleta, olha pra isso aqui, tá vendo? Aí você vai vir aqui, ó, você vai fazer o quê? Ah, pô, não tem folga não. Aparentemente, ó, não tem folga, porque geralmente você vai fazer o esforço aqui, ó, pra cima. Aí é onde tá o seu erro. Você vai falar, pô, bieleta tá legal, ó, não tem folga, tá vendo, ó? Só dá aquela torcida, que é normal, né? Tô forçando aqui, né, com muita força, né? E aí ela só dá aquela torcidazinha. Mas aí é onde tá o problema no diagnóstico. O erro tá aí, ó. Essas bieletas tem que ser de cima pra baixo, galera, e não de baixo pra cima. Vamos lá? Olha a folga, ó. Tá vendo ela descendo, ó? Por quê? Não é essa rótula que tá gasta, é a que está aqui dentro.
certo? Aí quem não conhece como funciona esta bieleta, pensa que a rótula é somente na parte de fixação da barra estabilizadora. Adentrando aqui a bandeja, é onde você vê que realmente tem folga, ó. Ó, tá vendo? Pensa num barulho que tira sono de qualquer um. Certo? Então fica aí mais uma informação para você que tá na dúvida. Você tem aí uma aqui Sportage, tá com barulho na traseira. Aí você vai pensar que é amortecedor, folga de aço de amortecedor, buchas de bandeja, etc. Bucha de barra, que acontece muito na Export, naquelas Storm 4x4. Não, é a bieleta, né? Mas na rótula inferior, que vai aqui dentro da bandeja. Tá vendo ela aqui, ó? O problema tá aqui, galera. Tá ok? Então fica aí mais uma informação. Essa aqui não é aquelas que vai bucha aqui, ó. Tá vendo? Não vai bucha, certo? Algumas bieletas vai borracha aqui. Não, igual Chevette Opala. Não, ela é rótula superior e rótula inferior, beleza? Então mais uma informação para você aí. Dúvida? Chama a gente aí nos comentários. Não se esqueça, curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative as notificações. Segue a gente no Instagram, mecânica.nunes, e Facebook Mecânica Nunes. Agradeço pela sua audiência. Até o próximo vídeo.